Nossa, Jesus amado. Recomeçar essa série aqui de Carros 1, pois eu perdi o meu save antigo, então a gente vai ter que começar tudo de novo. Bem, a gente ainda tem a missão de fazer com os britânicos. Eita, a gente tem que fazer a missão com os britânicos ainda. É, e a gente ainda tem que procurar os cartões postais da Alice. Eita, por mim eu vou bater série aqui, né? Então beleza, vamos aqui. Radio Spring Circuit, Sally, Sunshine Circuit. Então beleza, vamos lá. Ó, tem a Mia, a Tia e a Sally. Acho que é nessa missão que a gente joga com a Sally, né? Pela primeira vez no jogo. É que não tem outra missão que a gente joga com a Sally, né? Mas enfim. Ei, Relâmpago, achei que você e eu podíamos ir. Nossa vida! Bem... Lá está ele! Ai, ele mesmo! Oi, Relâmpago! Lembra de nós? É claro, estão brincando. Quem ia esquecer? É, olha só, vocês não são estranhas. Ele se lembra da gente! E aí? Não vai me apresentar suas amigas? É, essa é a... Eu sou Mia. Eu sou Tia. Somos as maiores fãs dele. Tá bem. Olha, legal. Isso é bacana. A gente esperava que o Relâmpago desse uma volta com a gente. Senhoras, na verdade, acho que não é uma boa ideia. Peraí. Eu tenho uma ideia melhor. Vocês garotas topam uma competição amistosa? 3 voltas. A vencedora passeia com o Relâmpago. Puxa vida, que maneiro! Você não precisa disso. Não se preocupe, eu preciso malhar. Contem comigo também, doçura. Não vai ter folga feminina sem mim. Simbora. Essa pista aqui é... Não é só pra caso vocês saberem, eu coloquei o botão de drift pra cá, pra ficar mais fácil, tá? Só pra gente não se sentir. Nossa, já perdi já. Já bati, eita nós, Jesus. Não, meu, eu tô fazendo a minha, a Tia e a... E a Flor comendo em poeira, né? Mas, beleza. Nossa, essa é... Drift King, olha isso aqui. Nossa. Olha. Sério, ela derrapa até que bem. Toda vez que a gente vai jogar com um personagem diferente, eu vou fazer esse teste. Ou eles fazem uma coisa, ou eles são... Ou eles fazem um movimento diferente, né? Mas beleza. Ele colocou o detalhe aqui da tatuagem da série, que aparece lá no carro Zoom. E na uma versão muito é cara, né? Né, galera? Eu não tava fazendo muita gameplay, por causa que eu tava com a voz um pouco rouca. E também por causa que eu também tava torcendo muito. Bem, eu ainda tô torcendo muito, né? Mas já tô um pouco melhor aqui pra poder fazer vídeo. Mas agora eu tô melhor, né? Não posso dizer. Não, vem pra fora do PC de novo, não! Eu não tô suportando essa parte mais. Depois das missões que a gente bloqueia aquela missão do Doc, né?
Só que como que aquela missão é um pouco longa, tem que fazer essa aquela missão em outro vídeo. Tem coisas no jogo que eu nem lembro qual, como é que era. Era que faz tanto tempo que eu joguei, vai fazer um ano, né? Que eu ganhei meu telefone e o primeiro jogo que eu baixei foi esse. Já que... Eita. Já que eu não lembro, não tenho certeza se eu joguei no Xbox, pra meu pai tinha Xbox. E ganhando. Alô. Segunda ficou a Mia, terceira a tia e quarta a Flor. Mia e tia. É Mia e tia? É Mia... Não, peraí. É Mia e a tia. Ou a tia e a Mia. Mia e tia. A gente fala Mia e tia, né? Ah, então esse jogo colocou na ordem certa, então. E aí, burguês? Mano, eu quero fazer uma... Que isso, meu filho? Meu Deus, o que eu fiz com... O cara saiu correndo. Eu tô com pena dele. Ele deve ter mais nada da cena que ele teve. Eu só quero chegar na loja do Ramon, mas ela foi muito rápido. Olha, olha o Marco ainda de novo, velho. Nossa, olha onde que eu me enfiei. Esse negócio que joguei ele fez, né? Está meio certinho por causa de entrar, né? Pera, vamos tentar fazer aquele salto. É, vi... Tá por... Cara, de novo, cara! O jogo tá sendo realista, né? E mostrar uma coisa rápida, isso dificulta um pouco. Deixa eu passar por aqui. Tá, agora vamos ver se com uma coisa com essa velocidade absurda a gente vai conseguir. Pera, vamos só andar um pouquinho pra trás aqui. Devagar, passa na parede. Tem parede aqui, por sinal? Vamos. Nossa, Jesus amado! Gente, caraca, que isso? Caraca, velho! Eu subi em cima da loja do Luigi, velho! Quero fazer de novo. Eu quebrei todas as leis. Caraca, meu! Não, quero fazer de novo aqui. Pera. Eu fui todo troncho aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar o cartão. Au! McQueen, pelo amor de Deus, mano. Olha onde é que você tá indo. Olha, eu subi em cima da laje, foi uma loucura. Deixa eu ver se eu consigo pular daqui. Né, aqui tá, acho que aqui dá um tamanho. Não peguei. O McQueen não sabe pular. Eu vou... Ah, como é que eu não pego isso aqui? Bora. Ah, Marco, por que você não pulou? Cara, ideia. Mas se existir, eu vou pausar o filme só pra ver se existe essa seta aqui. Tô falando no segundo filme, tá? No segundo e no terceiro, já que no primeiro eles não pensam nisso. Ou sim, né? Talvez. Quase. Arré. Pronto, acho que agora aqui não é McQueen. Poxa. McQueen, você tem que ficar alinhada aqui na rampa. Não é pra... Meu Deus, você não aprendeu nada com o mate, né, cara? E andar de ré. Vai. Ah, tá. Agora eu pego, né, jogo? Agora eu pego. Tá de parabéns. Salvar. É claro que eu quero salvar, né? Oh, gente. Na hora que era pra eu pular, que eu não tava nem pensando em pegar a carta. O jogo. Agora você pega a carta. Bora. Nossa, Jesus! Sargento, meu. Eu quero sair da casa do sargento, e agora? Eu vou sair de ré. Eu vou sair dessa casa de ré. Mano, por que o sargento colocou essas pedras que atrapalham o caminho no meio? Eu vou sair pulando aqui, tchau. Eu tô presa. Olha aqui o que tá acontecendo. Aqui é uma puta quicanda. Ah, vai ser aqui mesmo. Não vou dar o trabalho de chegar até ali. Mas beleza. Corredores, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você perder nenhum vídeo novo. Então, tchau pra vocês e tchau, pessoal!